fora virou expresso, não desce mais agora. Que porra é essa? Tá desativado hoje, que coisa. Tá cabendo outro. Não tem também porra, meu. Será que tem alguma coisa ali nessa? Acho que coisa. Coisas da nossa cabeça. Espera ele sair, né? Vai, meu, vai embora. O que isso me lembra? Espera que me abaixe mais. Vai, dá tchau. Tchau, bem. Tchau, coisa linda. A gente também tem o mapa zoado, né? Né? Segundo titio aqui, velho. É mesmo, essa plataforma de lá tá desativada.